Steph. Oh. À vontade, Steph. C'est le beat, rentre-moi. Yeah.
vai mais uma batalha terminar aqui e é importante que nós passarmos só para casa. Estão a coisa como que alguém tem que ficar e o próximo tem que passar. Querem favor a vossa opinião e a vossa validação de quem vai ganhar ou não? A vossa avaliação